Olá, meu irmão, minha irmã, a paz do Senhor esteja com você neste momento. Começa agora o momento celebrativo. Deus com você, Deus comigo, neste momento de oração e ação de graça e de súplica. Vamos acompanhar? Vamos rezar juntos? A paz do Senhor esteja com você. Oh,
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que pelo vosso Espírito fizeste surgir Santa Teresa, para encontrar a Igreja o caminho da perfeição. Dá-nos encontrar sempre alimento em sua doutrina celeste e sentir em nós o desejo da verdadeira santidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãs, eu não me envergonho do Evangelho, pois ele é uma força salvadora de Deus para todo aquele que crê, primeiro para o judeu, mas também para o grego. Nele, com afeto, a justiça de Deus se revela da fé para a fé, como está escrito: o justo viverá pela fé. Por outro lado, a ira de Deus se revela, no alto do céu, contra toda a impiedade e iniquidade dos homens que, em sua iniquidade, oprimem a verdade. Pois o que Deus se pode conhecer é manifesto aos homens. Deus mesmo lhe manifestou suas perfeições invisíveis, como seu poder eterno e sua natureza divina, são claramente conhecidas através de suas obras, desde a criação do mundo. Assim, eles não têm desculpa por não ter dado glória e ação de graças a Deus como se deve, embora o tenham conhecido. Pelo contrário, enfatuaram-se em suas especulações, e seu coração insensato se obscureceu. Alardeando sabedoria, tornaram-se ignorantes e trocaram a glória do Deus incorruptível por uma figura ou imagem de seres corruptíveis, homens, pássaros, quadrúpedes, répteis. Por isso, Deus os entregou com as paixões de seus corações a tal impureza, que eles mesmos desonram seus próprios corpos. Trocaram a verdade de Deus pela mentira, adorando e servindo a criatura em lugar do Criador, que é bendito para sempre. Amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus. E a resposta do Salmo é assim: os céus proclamam a glória do Senhor. Os céus proclamam a glória do Senhor. Os céus proclamam a glória do Senhor. E o firmamento a obra de suas mãos. O dia ao dia transmite esta mensagem. À noite publica esta notícia. Os céus proclamam a glória do Senhor. Não são discursos, nem frases ou palavras, nem são vozes que possam ser ouvidas. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra, chega aos confins do universo a sua voz. Os céus proclamam a glória do Senhor. E ficamos de pé e aclamamos o Santo Evangelho. Palavra de Deus, sabemos por nós.
Naquele tempo, enquanto Jesus falava, um fariseu convidou-o para jantar com ele. Jesus entrou e pôs-se à mesa. O fariseu ficou admirado ao ver que Jesus não tivesse lavado as mãos antes da refeição. O Senhor disse ao fariseu: Vós, fariseus, limpais o corpo e o prato por fora, mas o vosso interior está cheio de roubos e maldades. Insensatos, aquele que fez o exterior não fez também o interior? Antes dá esmola do que vós possuís, e tudo ficará puro para vós. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Tendo os homens conhecido Deus, eles vivem e se comportam como se não o tivessem conhecido, e portanto não glorificam e não colocam em primeiro lugar nas suas vidas, nos seus lares, nas suas famílias, nas suas atitudes e nos seus comportamentos. É esta insensibilidade que tira a vida que os homens praticam e tirar a graça de Deus, que Paulo censura nessa carta que escreve aos Romanos, capítulo 1, versículo 16 até o versículo 25. Paulo ergue a bandeira e diz: Eu não me envergonho do Evangelho, pois ele é força salvadora de Deus para todo aquele que crê, primeiro para os judeus e em segundo para os gentios, e em terceiro lugar para nós que estamos aqui reunidos para celebrar a Eucaristia. A justiça de Deus se revela da fé para a fé, pela fé, como está escrito: o justo viverá pela fé. Mas não a fé em palavras humanas, não a fé em palavras proclamadas em benefício dos homens, mas a fé em Deus, Criador de tudo quanto existe. A fé proclamada em atitudes concretas, e que no Evangelho Jesus vai dizer, nesse texto que escreve Lucas, capítulo 11, versículos 37 até versículo 41. Fariseu convida Jesus a entrar na sua casa para tomar a mesa. Gesto muito bom, gesto acolhedor. Porém, aquele fariseu olha para Jesus e critica muito o seu interior por Jesus não ter lavado as mãos antes da refeição. E Jesus aproveita justamente esse pensamento, essa crítica que aquele homem faz, para dar uma lição de catequese, censurando a hipocrisia daquele homem. E não só daquele homem, mas de todos os fariseus. Vós, fariseus, sois mesmo assim. Sois observantes, escrupulosos da lei, mas só batendo da boca para fora. Na verdade, na prática não há nada. Lavar os pratos, os corpos, por fora. Jesus usa uma comparação. Compara o corpo, o prato, a nós, homens e mulheres. Quando nós falamos uma coisa e fazemos outra. Quando nós pregamos uma coisa e vivemos outra. A nossa atitude não pode ser assim. A nossa atitude deve ser pão, pão, queijo, queijo. Que o nosso sim seja sim, quando é sim, e não quando é não. E esse sim não deve ser só exigido para os outros, mas também para nós. E isso era uma prática para os fariseus. Eles pediam, eles diziam, para que os outros cumpram. E eles não conseguiam cumprir e nem cumpriam. E Jesus critica também nesse texto a atitude farisaica de não partilhar, de não dividir. Quando Jesus diz: dá esmola, perdoai, compreendei, eu quero não sacrifícios, nem orações, eu quero um coração manso e humilde. Um coração que sabe sair dentro de si e vai ao encontro do irmão, para me estender.
vamos viver em extrema necessidade, para aplaudir quando o irmão acerta e para corrigi-lo amando quando ele erra, o que era muito difícil para aqueles homens. Antes da esmola, o que possuís, e tudo ficará puro para vós. Termina assim o texto, no versículo 41. Desse texto, portanto, de Lucas. Jesus quer, o que é que Jesus quer antes de tudo? A esmola e a caridade, elas são como que a chave de ouro de todo e qualquer homem que diz crer em Deus. Pois, como diz São Tiago, a fé sem obras está completamente morta. Prova-me a tua fé sem obras, e eu, pelas minhas obras, te provarei a minha fé. Assim, Jesus quis e quer que cada um de nós quis ontem e quer hoje que a caridade e a esmola sejam de fato o pilar da nossa fé. Sejam o alicerce ou o arcabouço sobre a qual nós devemos construir a nossa casa. A nossa vida cristã, benignos e compassivos, doando não só aquilo que a gente pensa ter, mas a verdadeira doação é aquilo que nós somos. Quando a gente dá aquilo que nós temos, a gente está tirando da mão para entregar. Ou se eu tenho na mão, eu vou dentro da minha casa, pego e dou. Mas eu posso dar com o coração apertado. Com o coração assim cheio de assim, mas será que um pouquinho de lá dentro bate? Eu estou fazendo isso porque estão me obrigando a dar. Mas agora, quando eu dou a minha pessoa, a minha vida, eu não tenho reservas. Eu não dou com remorso, com sentimento de pesar. E eu não julgo. Como, por exemplo, alguém passa, graças a Deus, vocês aqui na comunidade não há andarinhos. Mas pode ser que aconteça, até parece fácil para um andarinho, mas é muito raro, é muito difícil, porque a gente aqui se conhece e a gente é um pouco mais reservada. Mas lá, por exemplo, lá para a Sulta, que é debaixo da ponte do viaduto, que a torta e a direita parece pessoas que dormem lá na frente da igreja, aqui nunca alguém dormiu na igreja. Pode acontecer que daqui a pouco, quando asfaltarem tudo isso aqui e colocarem a ponte lá do rio, do Tubarão, talvez seja então, se transforme numa avenida que possibilite os andarinhos cruzar o caminho daqui. Mas enquanto isso, não é lá. Existem pessoas que estão na igreja, na porta da igreja. E vem pedir o quê? Qual é, normalmente, a atitude que até o padre já tomou várias vezes? Eu vou ajudar. Vou pegar o dinheiro, daquele dinheiro que às vezes vocês levam para lá, aquele dinheiro também serve para a prática da caridade. Então vou pegar um pouquinho daquele dinheiro que sabe que era um grande para ajudar os pobres. Só que eu pego aquele dinheiro e eu entrego. Será que esse é um terreno passagem? Ou então vai comprar droga, vai comprar cachaça, e até porque às vezes eles aparecem cheirando cachaça. E eu fico assim, será? Não será? Quem realmente quer ajudar não tem explicações. Não começa a julgar. Para quem que vai fazer esse dinheiro? Não. Pegou dinheiro. Ah, preciso de ajuda, então vai dizer, ah, então vamos embora. Agora, se ele vai fumar, se vai beber, se vai. Não interessa. Então é justamente isso que a palavra está nos querendo levar a viver. Que nós não nos coloquemos no meio de julgar as atitudes dos outros. Quando eu quero ajudar, eu devo ajudar sem procurar explicações. É o que Deus fez conosco. Quando nós viemos, fomos para Ele pedir perdão, Deus não nos pede explicações. Por que você fez isso? Por que você fez não sei o quê? Não devia ter feito de outro jeito, de outra maneira? Então, Deus não nos pede explicações. Apenas Ele olha para o coração contrito,
espírito e alma. É para isso que ele olha. E é nessa lógica que o Senhor também, entrando na casa daquele homem, faz chorar ao fariseu. Limpe o primeiro problema e depois oferece a sacrifício. O jantar daquele homem, aquele almoço, ou o jantar daquele almoço, ele tirou as coisas materiais, mas o que Jesus esperava é a mesa e o banquete espiritual, dado de coração, sem julgamento, sem olhar para lavar as mãos, porque ninguém consegue não ver alguém que lava as mãos. Mas agora, ver o que está lá dentro é difícil, ninguém vê. Então, se a gente lavar o nosso interior, se o nosso interior estiver sem pecado, o resto a gente não vai lavar as mãos. Lembrai-vos daquilo que Jesus dizia: não é o que entra que torna o homem impuro, mas o que sai do interior, isto sim, é que torna o homem impuro. Por outras palavras, quando Jesus estava dizendo: vós vos preocupais, insensatos, aquele que fez o interior não fez também o exterior? Jesus estava convidando aquele homem a fazer uma faxina interior, a preparar o seu coração para que então pudesse oferecer um sacrifício agradável a Deus. A mesa, o banquete que preparou para Jesus, se viesse de dentro, teria tido o maior sucesso na vida daquele homem. Porém, nada é por acaso, tudo é providência. Foi a partir do almoço posterior que ele alcançou um chacoalhão. Afinal, se a gente começar no exterior, podemos chegar no interior a partir dessa experiência que aquele homem fez com Jesus. Comecemos a dar os primeiros passos, porque dando a gente recebe, perdoando a gente é perdoado. Que Santa Teresinha do Menino Jesus, que nos reúne hoje para celebrarmos a Santa Missa, proclamada doutora da Igreja pelo Papa Paulo VI, interceda por nós, a fim de que, na busca constante de santidade, um dia nós possamos nos encontrar com ela na prática das nossas obras, já que o justo viverá pela sua fé. Santa Teresinha, Santa Teresa de Ávila, rogai por nós. Vamos colocar o pé, vamos pedir para o Senhor, amando pelo nosso interior, aquilo que é a semente da hipocrisia, e no lugar coloque a fé traduzida em obras concretas. Agradando as intenções, nós contamos: ouvi, Senhor, a nossa súplica. Aleluia.
nos sobreagradamos, Santa Teresa, consagrando-nos inteiramente a vós, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações, ó. O nosso coração está em Deus. Um abraço para o Senhor nosso Deus. É nosso dever e a nossa salvação. Para nada é justo necessário o nosso dever e salvação. Um abraço sempre e em todo lugar, o Senhor Pai Santo, Deus e Deus Poderoso, por Cristo nosso Senhor. Pelo testemunho admirável dos vossos santos e santas, revigorais constantemente a vossa igreja, provado o vosso amor para conosco, dele recebemos o exemplo que nos estimula a caridade e a intercessão fraterna que nos ajuda a preparar, realizar, trabalhar pela realização do vosso reino. Unidos à multidão dos anjos e todos os santos, proclamamos a vossa bondade, dizendo a uma só voz: Santo, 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 é o Senhor Deus do universo, o céu e a terra, a nossa glória. Eis o mistério da fé. Toda vez que se convive, toda vez que se der desse instante, se concorda com a paixão de Jesus Cristo, que se continua celebrando a vossa memória da morte de Jesus Santo, vosso Filho, nós nos oferecemos ao Pai o nome da vida em base da salvação e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença no Senhor. Nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos benditos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs que correram a esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida, que junto a vós, na luz da vossa face. Pelos doentes da nossa comunidade, os professores e professoras, enfim, nós nos pedimos de piedade de todos nós e damos parte de parte da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os santos apóstolos, Santa Teresa de Ávila e todos que neste mundo nos serviram a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, poderoso, unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. E eis os ensinamentos do nosso Salvador, presentes. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vendo a esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vossa é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz.
não lhes os vossos pecados, mas a fé que é pela vossa igreja. Dá-lhes, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós, o Senhor Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos une. O Filho de Deus, que está eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Os
Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma boa noite a todos. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Amém.